em 5 segundos. Alerta geral. Alerta geral. Geral. O seu direito, a sua voz. O compromisso com a verdade. O programa que defende você. No ar. No ar. Alerta geral. Alerta geral. Olá, bom dia. 7 horas no Ceará. Uma tragédia sem data para acabar. Brasil supera os 101 mil óbitos pela Covid-19. No Ceará, doença já matou 7.979 pessoas. Sinais para alívio na economia. Governo federal estuda auxílio emergencial entre R$200 e R$300 até março de 2021. Silêncio que precisa ser rompido. Cai número de denúncias de violência doméstica no primeiro semestre de 2020 no Ceará. Dinheiro a caminho. Trabalhadores nascidos em julho têm crédito do FGTS liberado nesta segunda-feira. E mais, anote na sua agenda. Estudantes têm até esta terça-feira para comprovar informações no ProUni. Início de semana, hoje 10 de agosto de 2020. A temperatura prevista para hoje na capital cearense é de máxima de 30 graus, mínima 24 graus. Está no ar mais uma edição do Alerta Geral. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Fique à vontade, acesse nossas redes sociais e acompanhe ao vivo o programa de hoje. Nós estamos no Facebook do Ceará Agora, no YouTube e também no Twitter. No Instagram, você também acompanha o Ceará Agora. Anote o WhatsApp do Alerta Geral, 0-8599-273-4353. São 7 horas e 2 minutos. A segunda semana do mês de agosto começa com uma triste marca que retrata a dor, o sofrimento e as lágrimas pela tragédia da pandemia da Covid-19. O Brasil já tem mais de 101 mil pessoas mortas pelo coronavírus. O mais preocupante nesse quadro de uma doença que afeta todas as faixas etárias e estratos sociais é a falta de perspectiva para serem evitadas novas vítimas fatais da Covid-19. Os números sobre as vítimas fatais da pandemia foram marcados com mensagens de autoridades da saúde, governantes e representantes dos poderes executivo, legislativo e judiciário. O Supremo Tribunal Federal e o Congresso Nacional decretaram luto oficial. Segundo o governador Camilo Santana, o Brasil chora diante de um dos momentos mais tristes da sua história. Camilo afirmou que a incalculável perda dessas mais de 100 mil vidas e a imensurável dor de suas famílias jamais devem ser esquecidas. O presidente da Assembleia Legislativa, José Sarto, disse ao ler os números sobre a tragédia da Covid-19 que são histórias e sonhos interrompidos de mães, filhas, filhos e amigos que deixaram saudades. Ao final da nota, Sarto manifesta solidariedade às famílias abaladas por essa tragédia agravada pelo horror do negacionismo. São 7 horas e 3 minutos. Dia dos Pais. Mais 150 mil consumidores foram enganados com perfis falsos nas redes e também golpes no WhatsApp. Quem tem as informações é o Vanderlei Moisés. O Dia dos Pais, comemorado neste último domingo, deveria deixar apenas boas lembranças, mas mesmo depois da data, alguns filhos terão que lidar com prejuízos por terem sido enganados ao tentar presentear os seus pais neste dia. O DFNDR Lab, Laboratório de Segurança Digital da AppSafe, detectou 137 perfis falsos no Facebook com supostas ofertas para o Dia dos Pais. Além disso, foram detectados mais de 157 mil links maliciosos com supostas promoções que circulavam no WhatsApp. As contas fakes no Facebook tentam se passar por grandes lojas do comércio virtual, oferecendo falsas promoções para roubar dados bancários das vítimas. Da mesma maneira, os links do WhatsApp também estavam associados ao nome de uma grande loja, prometendo uma churrasqueira a gás aos que se cadastrassem em um suposto link de promoção do Dia dos Pais.
Com os dados solicitados nos sites maliciosos, os criminosos são capazes de realizar transações financeiras indevidas e até mesmo se passar pelas vítimas para disseminar outros golpes. Com informações do Ceará Agora, Vanderlei Moisés para o Alerta Geral. Impacto para os estudantes. Em 2 meses, oportunidades de estágio triplicam no estado do Ceará. Vanderlei Moisés. O mercado de trabalho cearense teve perdas devido aos impactos da pandemia do novo coronavírus, que também se refletiu nos estágios. Mas com a gradual reabertura dos setores econômicos no estado, a partir de junho, o número de vagas apontou uma elevação de 212% se comparado ao mês de abril. Em abril, havia 95 vagas de estágio disponíveis aos estudantes. Em junho, esse número deu um salto e chegou a 297. As vagas de aprendizes, direcionadas a jovens de idade entre 14 e 24 anos, avançaram 54%, com a disponibilidade de 57 vagas em junho, frente a 37 em abril. Apesar da breve melhora em junho, o mercado de estágio no Ceará ainda acumula grandes perdas. De janeiro a junho, as ofertas apresentaram queda de quase 30%. Com informações do Ceará Agora, Wellington Lima, para o Alerta Geral. Uma correção, quem acaba de nos trazer as informações das oportunidades de estágios foi o Wellington Lima. 7:06. ProUni. Estudantes têm até esta terça para comprovar informações. Welton Silva. Os estudantes selecionados na segunda chamada do programa Universidade para Todos têm até amanhã para comprovar as informações enviadas. Os nomes dos selecionados estão disponíveis no site do ProUni e nas instituições de ensino participantes do programa. O Ministério da Educação divulgou na última terça o resultado dessa fase da seleção. O programa oferece bolsas de estudo parciais que cobrem 50% da mensalidade e integrais para cursos de graduação e de formação continuada em universidades particulares. Segundo o MEC, a primeira chamada ofertou mais de 167 mil bolsas em 1.061 instituições particulares de ensino superior, sendo 60.551 bolsas integrais e mais de 107 mil bolsas parciais. As bolsas que não foram preenchidas foram ofertadas nesta segunda etapa. O sistema permite que os candidatos escolham até 2 opções de instituição, local de oferta, curso, turno, tipo de bolsa e modalidade de concorrência. Com informações do Ceará Agora, Welton Silva para o Alerta Geral. São 7:08. Estudantes terão acesso à programação educativa nas TVs Ceará e Assembleia a partir desta segunda-feira. De Assis Lira. Os estudantes da Rede Estadual de Ensino do Ceará contarão a partir desta segunda-feira com programação educativa diária exibida pela televisão, por meio dos canais TV Ceará e da TV Assembleia. A iniciativa faz parte do programa Vamos Aprender, lançado na última sexta-feira pela Secretaria da Educação do Estado do Ceará e a União Nacional dos Dirigentes Municipais de Educação. O projeto, que tem o objetivo de diminuir os impactos da pandemia na educação pública e oferecer aos estudantes alternativas de aprendizagem não presencial. O Vamos Aprender disponibiliza gratuitamente programas educativos para redes de ensino com conteúdo dirigido a estudantes de todas as etapas da educação básica, educação infantil, anos iniciais e finais do ensino fundamental e ensino médio. No Ceará, a programação exibida pelas emissoras terá 4 horas e meia de duração, divididas por etapas da educação básica. Na TV Ceará, a programação será transmitida das 8 às 9 horas e das 14 às 18h30. Na TV Assembleia, os conteúdos serão exibidos das 7 às 9 horas e das 16 às 18h30. Com informações do Ceará Agora, de Assis Lira para o Alerta Geral. Trabalhadores cearenses nascidos em julho têm crédito do FGTS liberado nesta segunda-feira. Vanderlei Moisés. Os trabalhadores cearenses nascidos em julho começam a receber o crédito do saque emergencial do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço de até R$ 1.045 nesta segunda-feira. O valor do saque é de até R$ 1.045, considerando a soma dos valores de todas as contas ativas ou inativas com saldo no FGTS. Cada trabalhador tem direito a receber até um salário mínimo.
O saque do FGTS pretende ajudar os trabalhadores afetados pela pandemia do novo coronavírus. Ao todo, o governo pretende injetar quase 38 bilhões de reais na economia, beneficiando cerca de 60 milhões de trabalhadores. Com informações do Ceará Agora, Vanderlei Moisés para o Alerta Geral. Auxílio emergencial. 3,9 milhões de beneficiários nascidos em julho recebem nova parcela nesta quarta-feira. Wellington Lima. Os cearenses nascidos no mês de julho, que são beneficiários do auxílio emergencial, têm mais uma parcela do benefício liberada nesta quarta-feira. A Caixa Econômica Federal paga a nova parcela do auxílio emergencial para 3,9 milhões de beneficiários. A ajuda de R$ 600 será acreditada em conta poupança social digital da Caixa, que poderá ser usada inicialmente para pagamento de contas e compras por meio do cartão virtual. Saques e transferências para quem recebeu crédito nessa quarta-feira só serão liberados em 27 de agosto. O pagamento do auxílio emergencial é um benefício pago pelo governo federal destinado a trabalhadores prejudicados pela pandemia do Covid-19, que tem causado impactos econômicos para milhares de pessoas em todo o país. Com informações do Ceará Agora, Wellington Lima, para o Alerta Geral. São 7 horas e 11 minutos. Salário mínimo no Brasil em julho deveria ser mais de R$ 4.000, aponta Departamento de Estudos Socioeconômicos. Carlos Silva. O salário mínimo pago aos trabalhadores atualmente é de R$ 1.045, porém, para atender as necessidades básicas do trabalhador e de sua família, o salário mínimo deveria ser R$ 4.420,11 em julho. O indicativo foi definido pelo Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos após a Pesquisa Nacional da Cesta Básica de Alimentos. O valor corresponde a 4,23 vezes a remuneração mínima do trabalhador, que está em R$ 1.045. O salário mínimo ideal está na casa dos R$ 4.000 desde fevereiro de 2019, enquanto o valor pago era de R$ 998. O cálculo foi feito a partir do valor da cesta básica mais cara entre as 17 capitais pesquisadas. Em julho, Curitiba ocupou essa posição com cesta básica custando R$ 526,14. A pesquisa sobre a cesta básica avalia a coleta dos preços do conjunto de alimentos básicos necessários para as refeições de uma pessoa adulta. Já para o cálculo do salário mínimo necessário, o DIEESE multiplica o valor por 3, considerando uma família de 4 pessoas com 2 adultos e 2 crianças que, por hipótese, consomem como um adulto. Com informações do Ceará Agora, para o jornal Alerta Geral, Carlos Silva. Casos de síndrome inflamatória associada à Covid-19 em crianças ocorrem em 13 cidades do Ceará. Quem tem mais informações é o Carlos Alberto. Uma nova manifestação clínica em crianças e adolescentes que foram contaminados pelo novo coronavírus foi observada em 13 cidades do Ceará. Ao todo, até julho deste ano, foram registrados 41 casos e 2 óbitos no estado. Segundo a nota da Secretaria da Saúde do Ceará, todos os casos apresentam exames laboratoriais positivos para Covid-19, com 82,9% deles feitos por meio do teste rápido. As ocorrências aconteceram em Fortaleza, Caucaia, Aracoiaba, Barreira, Eusébio, Guaiúba, Itapajé, Maranguape, Paracuru, Pindoretama, Quixadá, Quixeramobim e Umirim. Classificada como síndrome inflamatória multissistêmica, a patologia apresenta sintomas que geralmente não incluem manifestações respiratórias significativas, mas podem desenvolver características da síndrome de Kawasaki, como o surgimento de um aneurisma coronariano. No Ceará, os sintomas mais apresentados são a febre, a erupção cutânea e a dor abdominal. Dos 41 casos diagnosticados no estado, apenas 6 tiveram relato de alguma comorbidade, entre eles cardiopatia e febre reumática, autismo, cisto ovariano, doença celíaca, leucemia mieloide aguda e dengue. Com redação do Ceará Agora, para o jornal Alerta Geral, Carlos Alberto. Os destaques do bate-papo político com Luzenor de Oliveira.
e Beto Almeida. Olá, ouvinte internauta, você um bom início de semana. As notícias da área política que mexem com o seu dia a dia. Primeira parcela do FPM chega hoje aos cofres dos municípios, mas prefeitos lamentam queda de 25% no volume de recursos. E mais no bate-papo político. Bom dia, Beto Almeida. Bom dia, Luzenô. Bom dia, os ouvintes. Um bom começo de semana para todos, Luzenô. A semana que começa com decisões que podem ser polêmicas, Luzenô. Aqui o TSE julga, por exemplo, uma proposta, e isso está previsto para quinta-feira, que pune políticos por abuso de poder religioso. E ainda, Beto Almeida, mudança na data das eleições ameaça a lei da ficha limpa. Candidatos com ficha suja poderão disputar mandatos de vereador e prefeito. E depois de desistir, Zenô, de candidatura, o ex-secretário de Educação do prefeito Chico César é o novo aliado de Nezinho Farias na disputa pela Prefeitura de Horizonte. Os estudos dão alento a milhares de cearenses. Governo federal projeta auxílio emergencial até o mês de março de 2021, com um valor entre R$ 200 e R$ 300. E ainda, Beto Almeida. O presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, deve engavetá-lo. A proposta é essa mesmo, engavetar o projeto que limita os juros do cheque especial e também do cartão de crédito. Tem muita resistência, viu? Daqui a pouco, muito mais para você, ouvinte internauta. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Alerta Geral. Via satélite. Em tempo real. Precisando de crédito? Você, microempreendedor, autônomo e assalariado, temos condições especiais de pagamento e sem burocracia. Liberamos valores de 5 mil até 200 mil reais em até 48 horas, com carência de 3 meses para começar a pagar, com parcelas em até 10 anos. É só aqui na Global Assessoria Financeira. Entre em contato. 0 operadora 31 98975 2079. Repetindo, 0 operadora 31 98975 2079. Valorize o que importa. Doe futuro. Doe dignidade. Doe proteção. A nota fiscal é uma ferramenta de cidadania e suas atitudes fazem a diferença na vida de muita gente. Exigir a nota fiscal é garantir mais apoio na educação, saúde, segurança e infraestrutura para todos os cearenses. O Governo do Estado, por meio da Secretaria da Fazenda, está lançando o programa Sua Nota Tem Valor. Com ele, você escolhe uma instituição para ajudar e também pode ganhar prêmios. Baixe agora o aplicativo Sua Nota Tem Valor, cadastre-se e solicite a inclusão do seu CPF na nota a cada compra. Ganha você, sua instituição e a sociedade. Programa Sua Nota Tem Valor, fazendo da cidadania um gesto de solidariedade. Governo do Estado do Ceará. Novas ideias, novas conquistas. Alerta Geral. Fique em casa, mas se sair, use máscara. Mas tem alguns cuidados. A máscara é individual, não divida com ninguém. Tire a máscara pelos elásticos sem tocar na parte da frente. Depois de usar, deixe de molho 20 minutos na água sanitária e lave em seguida. Não é proteção completa contra o coronavírus, mas com todos de máscara, a transmissão diminui. Prefeitura e você, superar desafios é a nossa fortaleza. Atenção, empreendedor! Supere os desafios do momento com as orientações, consultorias e cursos online do Sebrae. E ampliamos nossos canais e horários de atendimento. Anote! Central de Atendimento 0800 570 0800. Fale com o especialista pelo site www.ce.sebrae.com.br e WhatsApp pelo número 859-8139-0634. Atendimento de segunda a sexta, das 8 às 20 horas. E aos sábados, de 9 às 15 horas. Sebrae, totalmente digital ao seu lado. Alerta Geral. Os benefícios sociais, as informações previdenciárias mais importantes do seu dia. Todo sábado, às 7 horas da manhã, Jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Comando Luzenor de Oliveira, uma voz em defesa dos seus direitos. Alerta Geral. Bate-papo político com os jornalistas Luzenor de Oliveira e Beto Almeida.
São 7h19. As mudanças no calendário das eleições municipais de 2020, com datas que estão sendo cumpridas neste mês de agosto. As informações com Sátrio Salles. O calendário inicial para as eleições deste ano, definido pelo Tribunal Superior Eleitoral em dezembro do ano passado, teve as datas alteradas pelo Congresso Nacional devido à pandemia do coronavírus. Inicialmente, o primeiro turno seria realizado no dia 4 de outubro e o segundo no dia 25. Mas, com a PEC aprovada pelo Congresso, o primeiro turno passa a ser no dia 15 de novembro e o segundo no dia 29 de novembro. Além disso, a partir do dia 11 de agosto, as emissoras ficam proibidas de transmitir qualquer programa apresentado ou comentado por pré-candidato sob pena de cancelamento do registro do benefício. Entre os dias 31 de agosto e 16 de setembro, será o período destinado às convenções partidárias e à definição sobre coligações, e no dia 26 de setembro será o prazo para o registro das candidaturas. A partir desta data, a Justiça Eleitoral vai convocar os partidos e as emissoras de rádio e TV para elaborarem um plano de mídia para, em seguida, iniciar a propaganda eleitoral. No dia 27 de outubro, começa o prazo para partidos políticos, coligações e candidatos divulgarem relatório discriminando as transferências do fundo partidário e do fundo especial de financiamento de campanha, os recursos em dinheiro e os estimáveis em dinheiro recebido, bem como gastos realizados. Até o dia 18 de dezembro, será realizada a diplomação dos candidatos eleitos em todo o país, salvo nos casos em que as eleições não tiverem sido realizadas. Com informações sobre o calendário das eleições 2020, Sátiro Salles para o Jornal Alerta Geral. São 7h22. Com a mudança no calendário das eleições municipais, defensores da ficha limpa temem candidaturas de condenados pela justiça. Carlos Silva. Um alerta que surge nos bastidores políticos e envolve grupos que querem eleições mais limpas e sem corrupção. Uma resposta do Tribunal Superior Eleitoral, TSE, a uma consulta feita pelo deputado federal Célio Studart, do PV, é interpretada como uma abertura para candidatos fichas sujas disputarem as eleições municipais deste ano. O entendimento dos técnicos do TSE, segundo o parlamentar, é que um candidato com a ficha suja, que não poderia concorrer em 2020, se o calendário eleitoral fosse mantido para outubro, poderá disputar em novembro. Célio apresentou o pedido de esclarecimento ao TSE sobre a lei da ficha limpa há um mês, diante de dúvida surgida a partir do novo calendário das eleições. O parecer técnico ao pedido de informação segue para análise do relator ministro Edson Fachin e, posteriormente, para o plenário do TSE. A consultoria compreende que o momento de excepcionalidade da pandemia da Covid-19, elemento motivador da mudança do calendário, não afasta entendimentos tomados em momentos de normalidade. Não tendo o Congresso Nacional optado por postergar o prazo final das inelegibilidades em razão de alteração da data do pleito para o mês de novembro, entende-se não haver campo para que tal providência se dê no âmbito desta Corte Superior, compreende a área técnica do Tribunal. Ou seja, segundo essa visão, de acordo com o deputado do Partido Verde, condenados em 2012 por Caixa 2, abuso de poder econômico, dentre outros, e que não poderiam disputar em outubro, estarão aptos com a nova data. Pela lei da ficha limpa, lei complementar 135/2010, a inelegibilidade é de 8 anos. Com informações dos bastidores políticos, para o Jornal Alerta Geral, Carlos Silva.
São 7 horas e 24 minutos. Jornalista Beto Almeida, esse assunto trazido pelo Carlos Silva gera preocupação entre especialistas da área do direito eleitoral e, ao mesmo tempo, boas expectativas para pré-candidatos às eleições deste ano, que, se não fosse a mudança no calendário eleitoral, talvez estivessem fora da disputa por cargos eletivos no dia 15 de outubro. Está aí uma brecha encontrada por quem sonha, que, após algum tipo de condenação em colegiado, entrar na disputa por um mandato de vereador ou por um mandato de prefeito. Beto Almeida, análise política com credibilidade e isenção. Essa consulta, Luzeno, feita pelo deputado Célio Studart, na realidade ela foi útil, porque estava pairando dúvida na cabeça de muitos políticos que foram condenados em 2012 e estavam inelegíveis. A inelegibilidade é por 8 anos. Então, por exemplo, tem caso aí de políticos, Luzeno, que essa inelegibilidade iria acabar dias depois do prazo para as eleições, que seria 4 de outubro. Agora que as eleições foram adiadas para novembro, ficou a dúvida: eles continuariam inelegíveis ou não? Já que o prazo eleitoral, aliás, o dia da eleição foi então empurrado para mais adiante, 15 de novembro. Então, a consulta aí feita pelo deputado Célio Studart, na realidade, ganha-se essa dimensão e que abre espaço para que candidatos fichas sujas possam disputar as eleições desse ano, mas na realidade eu acho que é uma coisa lógica. Eu não estou aqui defendendo candidato ficha suja, não. Mas se o prazo dele ia vencer em outubro, ele ia completar os 8 anos de inelegibilidade em outubro, e esse prazo do dia da eleição foi esticado para o primeiro turno, 15 de novembro, então, legalmente, ele está protegido. Ele está protegido. E pode se candidatar. Exatamente. São 7 horas e 26 minutos. Nós temos uma informação agora sobre a expectativa dos prefeitos do Ceará em relação à queda nesta segunda-feira da primeira parcela do FPM. O Carlos Alberto tem essas informações, o Sátiro Salles tem essa informação sobre o dinheiro do Fundo de Participação dos Municípios, que começa a chegar hoje aos cofres das prefeituras. As prefeituras do Ceará recebem nesta segunda-feira, com uma queda de 25,62%, o primeiro repasse do Fundo de Participação dos Municípios, o FPM, no mês de agosto. A Confederação Nacional de Municípios, CNM, analisou os dados da Secretaria do Tesouro Nacional e, ao comparar o primeiro decêndio de agosto de 2020 ao mesmo decêndio do ano anterior, registra uma queda de 25,62%. Para os técnicos da CNM, que mantém os prefeitos cearenses informados sobre a performance das receitas federais e transferências da União para os municípios, esta queda fica ainda maior quando se avalia o valor deflacionado, ou seja, levando com a inflação do período, chegando a uma queda de 26,76%. O primeiro decêndio, geralmente, é o maior do mês e representa quase a metade do valor esperado para o mês inteiro. Pelos cálculos dos estudos técnicos da CNM, o FPM acumulado em 2020 já representa uma queda de 9,61% em relação ao mesmo período do ano anterior, isso levando em conta os eleitos da inflação. O governo federal garantiu, neste período da pandemia, uma ajuda financeira para os estados e municípios como compensação pela queda de FPM e FPE. Com informações dos bastidores políticos para o Jornal Alerta Geral, Sátiro Salles. Tem essa queda, jornalista Beto Almeida, que é a primeira parcela do Fundo de Participação dos Municípios, que chega às prefeituras. Os prefeitos, os gestores, recebem a cada mês 3 parcelas do FPM, que é o Fundo de Participação dos Municípios, no dia 10, dia 20 e dia 30. E todos ficam aí aguardando os próximos desembolsos para saber se haverá uma compensação em termos de aumento no valor das demais parcelas, o que, pelo cenário econômico e fiscal, não irá se configurar, Beto Almeida. Pois é, não irá se configurar, Luzeno, e tem um detalhe, quer dizer, esse primeiro decênio ele sofre influência da arrecadação do mês anterior, que, como vem num período de pandemia, era previsível então que houvesse, ou pelo menos já era esperado, essa queda. Lógico que os municípios, inclusive é por isso
que lutaram e batalharam tanto, Luzidor, pelo socorro financeiro da União, que está sendo repassado exatamente em parcelas. É esse o propósito, aliás, para exatamente recompor as perdas dos municípios com o repasse do FPM. Isso pesa principalmente, Luzidor, para os grandes municípios. A gente já até já conversou sobre isso aqui, por exemplo, as prefeituras pequenas, aquelas menores mesmo, que praticamente não tem uma arrecadação própria. Pelo contrário, esse repasse aí do auxílio, né, do socorro financeiro, até tem ajudado muito a essas prefeituras. Agora, capitais e cidades grandes não. Esses, sim, o impacto é grande. E daqui a pouco, Beto Almeida, vamos conversar sobre essa polêmica que está lá no TSE. Quinta-feira tem julgamento, Luzenô, sobre um provável entendimento aí sobre abuso de poder religioso. Daqui a pouco. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Alerta Geral. Via satélite. Em tempo real. Vai fazer um evento e não tem como transportar os convidados? Fretar. Está precisando de uma van para curtir um show com a galera? Fretar. Vai fazer um passeio com a turma para uma cidade ou praia mais distante? Fretar. Nós temos a solução em transportar pessoas. Com uma grande frota, estamos no mercado há 14 anos, oferecendo nosso serviço com segurança e cordialidade. Nós somos a Fretar. Solicite seu orçamento 3023-0307 ou contato@fretarlogistica.com.br. Alerta Geral. Você tem sugestão, elogio ou alguma dúvida sobre situações ligadas ao transporte coletivo? Então, diz aí! O Sindiônibus tem um canal exclusivo à sua disposição. É o Alô Sindiônibus. Ligue 4005-0956. Não esqueça, é necessário informar seu nome, número do veículo, data, horário e local. Faça a diferença com boas atitudes. Campanha pela educação no transporte coletivo. Realização Sindiônibus e Criarte. Os benefícios sociais, as informações previdenciárias mais importantes do seu dia. Todo sábado às 7 horas da manhã, Jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Comando Luzenor de Oliveira, uma voz em defesa dos seus direitos. Alerta Geral. São 7 horas e 32 minutos, uma nova linguagem eleitoral em tempos de pandemia. Partidos querem que o TSE libere as live mícios, uma mistura de lives e comícios na campanha para prefeito e vereador. Quem tem mais detalhes é o Carlos Alberto. O PSOL entrou no Tribunal Superior Eleitoral, TSE, com um pedido de informação se é possível os candidatos a prefeito e a vereador realizarem apresentações musicais denominadas de live mícios, não remuneradas, durante a campanha deste ano. A consulta está nas mãos do ministro Luiz Felipe Salomão, que ao longo deste mês de agosto deve se manifestar sobre o pedido do PSOL. Abre aspas. Nos períodos normais, se poderia concluir, não sem alguma controvérsia constitucional, está vigendo a proibição de showmícios e eventos assemelhados não remunerados. Fecha aspas. No texto entregue ao TSE, destaca que, apesar da restrição, as características das eleições de 2020 gerariam dúvidas sobre as restrições da proibição da participação não remunerada e espontânea dos artistas no pleito. O PSOL questiona ainda se a lei eleitoral permite a realização de apresentações dos candidatos aos eleitores juntamente com atores, cantores e outros artistas através de shows, lives eleitorais não remunerados e realizados em plataforma digital. Segundo a legislação, é proibida a realização de showmício e de evento assemelhado para a promoção de candidatos, bem como a apresentação remunerada ou não de artistas, com a finalidade de animar comício e reunião eleitoral. Com informações dos bastidores políticos, para o Jornal Alerta Geral, Carlos Alberto.
Jornalista Beto Almeida, ao longo do mês de agosto, o Tribunal Superior Eleitoral vai emitir várias resoluções e normas ainda sobre as eleições municipais deste ano. E entre os assuntos discutidos está justamente esse questionamento do PSOL em relação aos showmícios pelas redes sociais, que na linguagem mais atualizada é uma espécie de live mícios, uma mistura de live com comício. De um lado, o pessoal questiona se poderão ser realizados esses shows mícios nas redes sociais sem custos. Mas, claro, outros candidatos com condições financeiras para bancar a conta poderão também, Beto Almeida, requerer ao Tribunal Superior ou querer ser enquadrados pela norma do TSE para terem autorização na realização desses shows pela internet. Tem muitas coisas para o TSE definir. Por exemplo, Zeno, além dessa questão das live mícios aí, que é um questionamento válido, porque é o seguinte, já que está proibido a realização de comício, não é proibido, recomenda-se, na realidade, que não haja comícios em áreas onde a pandemia ainda é muito forte, ainda é muito incidente. A ideia surgiu com as lives durante exatamente a pandemia, aproveitar e fazer isso, então, durante a eleição, durante a campanha. Só que tem um detalhe, Zeno, aí vem a história de artistas, e pessoas que podem fazer shows, já que se trata de uma live. Isso vai ser de graça ou não? Vai ter custo ou não? O pessoal pede a consulta sobre essa live mício sem custo. Mas quando eu falo assim, quando se defende a democracia, a isonomia entre todos os partidos, entre todos os candidatos, por que que outros candidatos também não poderão fazer as live miss desde que os partidos façam a remuneração? Não, claro, a consulta, Luzeno, é do PSOL, mas quando o TSE tomar uma decisão sobre isso, ela vai se estender para todos os demais. Agora, o que eu vejo aí é o seguinte, sinceramente, Luzeno, as lives, até mesmo de cantores bons que arrastam a multidão, encheram literalmente a paciência dos internautas. Será que, imagina, você vai ter paciência, vai ter saco para acompanhar uma live mício? Mas acaba tendo uma atração, jornalista Beto Almeida, por menor que seja o público mobilizado, mas desperta uma curiosidade. Muito diferente de ter apenas o eleitor como opção de ficar escutando, ouvendo, olhando um candidato falando, fazendo propaganda, vendendo as suas ideias. Olha, é algo que vai ser tão assim, eu já estou prevendo aqui o seguinte, olha só, um candidato A marca uma live para um horário X do dia tal. Aí o concorrente pode marcar, porque aí para o mesmo horário. Para o mesmo horário, aí vai diluir público, daqui a pouco ninguém vai estar aguentando. Mas, enfim, é uma proposta que vai ter. E outra também, Lucidor, é que o TSE ainda vai definir nas suas resoluções o horário de votação do dia da eleição. Isso decisão não que sai também neste mês de agosto. Isso não está decidido ainda, não. A provável decisão do TSE vai no sentido de ampliar em pelo menos uma hora o tempo de votação, uma vez que com a pandemia do coronavírus, muita gente está decidida a permanecer, estou falando assim com antecedência de 3-4 meses, né? Mas há uma decisão por temor mesmo, em função de problemas de saúde, dessas pessoas ficarem em casa. Daí o TSE proporcionar uma hora a mais, pelo menos os estudos dão esse indicativo, para permitir ou convencer como poder de convencimento para os eleitores ficarem mais à vontade nas filas, com menos filas, nas sessões de votação. Luzeno, e já que nós estamos falando aí no âmbito do TSE, do Tribunal Superior Eleitoral, a gente vai ficar atento pelo seguinte, porque na próxima quinta-feira, pelo menos está previsto aí o TSE julgar uma questão que está muito polêmica. É a caracterização, se é possível ou não, você punir um político por abuso de poder religioso durante o processo eleitoral. Você sabe o seguinte, que um candidato ele pode perder o mandato, ter o mandato cassado por abuso de poder político ou abuso de poder econômico. Mas abuso de poder religioso é algo novo. E tem um abuso também que nem se caracteriza como abuso do poder econômico,
que é o uso das redes sociais, que acaba gerando também um abuso do ponto de vista da comunicação, né? Nós tivemos uma condenação pelo Tribunal Regional Eleitoral neste ano, com pedido de perda de mandatos do deputado federal Genesias Noronha e da deputada estadual Aderlânia Noronha. Ambos recorreram ao Tribunal Superior Eleitoral e o julgamento que os levou à condenação tinha como principal foco o abuso do poder econômico. Mas quando vai se olhar o processo, o abuso do poder econômico não é tão visível. A justificativa, na realidade, é o abuso das redes sociais, que, claro, teve custo. Mas um custo, eu vou falar assim uma linguagem do ponto de vista numérico, insignificante em relação a um volume de dinheiro muito elevado quando se tem denúncia de compra de votos, de compra de estrutura partidária. Mas ainda assim, Zé, não estou aqui entrando no mérito da questão dos dois deputados, mas o abuso do poder econômico no uso das redes sociais, ele fica caracterizado, porque a partir do momento em que você pode considerar o volume de investimentos baixo, comparando, por exemplo, com o custo para compra de voto em si, mas acontece que você cria um desequilíbrio quando tem candidatos que não têm, por exemplo, dinheiro para fazer o impulsionamento das suas propagandas, mesmo da forma legal do que é previsto. Então, quando você vê o exagero no impulsionamento de mensagens, aí pode ficar caracterizado, sim, o abuso do poder econômico. E o abuso também, nesse caso, Beto Almeida, é quando fere os limites estabelecidos pela legislação eleitoral para determinado candidato gastar um certo volume de recurso e o candidato se sente no direito de gastar um pouco a mais ou agora, muito mais. Luzano, a questão do poder religioso, do abuso do poder religioso, foi colocada pelo ministro Edson Fachin. Semana passada, inclusive, a bancada religiosa, a bancada de apoio ao governo Bolsonaro, inclusive, foi ao ministro, tiveram uma reunião virtual, o ministro ouviu muito, falou pouquíssimo, o julgamento está previsto para quinta-feira. Isso surgiu, Luzano, a partir de uma deputada, uma pastora lá de Luziânia, em Goiás, que foi eleita. E a acusação que recaiu sobre ela, que é o fato dela ser pastora, ela, inclusive, não se afastou das atividades dela religiosa, claro, e isso teria influenciado de forma decisiva na eleição dela. Ela foi isenta da justiça. Ainda assim, o ministro Fachin considera que é o caso de se discutir a possibilidade de políticos que são pastores ou religiosos que têm na sua religião e trabalham com uma influência muito grande sobre as pessoas. Então, se houver abuso dessa função religiosa, haver a possibilidade de cassação. E isso está sendo bastante questionado. Eu acho que é difícil passar isso no TSE, inclusive porque o próprio governo está dizendo, Zenon, que isso é uma espécie assim de mordaça também. 7:42, a Juliana Braga, nosso ouvinte, Beto Almeida, ela não diz em que cidade se encontra, mas pergunta, então todos os candidatos ficha suja poderão concorrer à eleição de 2020? Não é assim também não, é assim. De 2012 para cá, são aqueles candidatos que, aliás, os políticos que em 2012 foram julgados, tá certo? Como fichas sujas, que ficaram inelegíveis por 8 anos e que esse prazo de 8 anos, Juliana, vai vencer, por exemplo, agora em outubro. Porque tem muito caso de políticos, por exemplo, que foi condenado em 2012 e terminaria o cumprimento dessa inelegibilidade dele, do prazo dele, agora, por exemplo, no dia 8 de outubro. Aí como é que fica? Pela lei, se a eleição fosse permanecer no dia 4 de outubro, ele continuaria inelegível. Como a eleição foi empurrada para novembro, então o entendimento é que ele não é. Quem foi condenado, Juliana, pós 2012 e tem os direitos políticos suspensos, continua condenado e impedido. Claro, se tivesse interesse em disputar as eleições deste ano, ficaria fora do pleito de 2020. Edmilson Lima está em Guaraciaba nos acompanhando, a Luzinete em Campos Salles, o Zé Bizuleta em Camucim, Beto Almeida, de onde eu recebi no sábado pela manhã uma ligação do Miqueias pedindo o WhatsApp do Alerta Geral Especial sobre os Caminhos da Aposentadoria, porque os ouvintes da Liberdade FM querem mais contatos. Então, a gente vai mandar mais informações para a FM Liberdade em Camucim e dizer, antecipar aos nossos ouvintes que o nosso WhatsApp é o 085-99273-4353. Maria Adriana nos acompanha neste momento pela FM Ecoa, Grande Sobral, 93.3.
91.3, ela mora em Forquilha. E para finalizar o bate-papo político, Beto Almeida? Luzenor de Oliveira, olha só, a gente estava falando aqui na semana passada da grande repercussão que foi um pronunciamento do prefeito de Horizonte, Chico César, que anunciou que está deixando aí de concorrer em qualquer possibilidade à reeleição dele, seja ele próprio ou indicando um aliado. Tinha, inclusive, um aliado dele, que era o ex-secretário de Educação do município, Reginaldo Cavalcante, como opção. E esse mesmo pré-candidato, aliado do Chico César, retirou a candidatura, anunciou oficialmente nas redes sociais que, por conta desse entendimento do Chico César, estava deixando também a sua pré-candidatura. Só que no sábado, o ex-prefeito e deputado estadual Nezinho e a mulher dele, que é a Jô Farias, que é pré-candidata hoje a prefeita em Horizonte, participaram de uma live lá no município, Luzenu. E aí, a surpresa que já vinha se comentando nos bastidores é o próprio ex-secretário de Educação, aliado de Chico César de primeira hora, o nome... E até a última hora. E até a última hora desistiu, pois imagine você hoje já está aí engajado na pré-campanha de Jô Farias, a prefeita. Inclusive, o próprio sobrinho do Reginaldo Aguiar, que é um rapaz conhecido como Rafael das Casas, deverá ser o candidato a prefeito de Jô Farias. São o que, Luzenor? É o que eu chamo a dinâmica da política. É aquela história. O poder pode mudar de mãos, mas eu preciso estar no poder de qualquer modo. É mais ou menos isso por aí. 7 horas e 45 minutos. A você, Beto Almeida, um bom início de semana. Um bom dia a todos e até amanhã. A você, ouvinte internauta, daqui a pouco mais informações. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Alerta geral. Via satélite. Em tempo real. Eu uso por amor. Eu uso por proteção. Eu uso pela vida. Está provado que a máscara ajuda na prevenção da Covid-19. O melhor é ficar em casa. Mas se precisar sair, pratique o distanciamento. Higienize as mãos, nunca toque o rosto e use sempre a máscara. Proteja a vida de quem você ama, a sua e a do próximo. Máscaras e usos. Assembleia Legislativa do Estado do Ceará, ao lado dos cearenses pela vida. Atenção empreendedor, supere os desafios do momento com as orientações, consultorias e cursos online do Sebrae e ampliamos nossos canais e horários de atendimento. Anote, central de atendimento 0800 570 0800. Fale com o especialista pelo site www.ce.sebrae.com.br e o WhatsApp pelo número 859-8139-0634. Atendimento de segunda a sexta, das 8 às 20 horas. E aos sábados, de 9 às 15 horas. Sebrae, totalmente digital ao seu lado. A imagem do seu dia com muita informação. E a notícia mais importante para você, aqui e na internet. Precisando de crédito? Você, microempreendedor, autônomo e assalariado, temos condições especiais de pagamento e sem burocracia. Liberamos valores de 5 mil até 200 mil reais em até 48 horas, com carência de 3 meses para começar a pagar, com parcelas em até 10 anos. É só aqui na Global Assessoria Financeira. Entre em contato 0 operadora 31 98975 2079. Repetindo, 0 operadora 31 98975 2079. A pandemia do coronavírus tem causado danos no mundo inteiro. Aqui no Ceará, o desafio constante tem sido reduzir esses danos. Um desafio que só pode ser enfrentado de uma forma: juntos. A atenção à saúde nunca foi tão necessária. E estamos juntos com os profissionais de saúde, ampliando a oferta de leitos e dando condições para que mais vidas sejam salvas. A renda de milhares de famílias foi comprometida e estamos juntos com ações para reduzir os impactos, principalmente para quem mais precisa. Negócios de todas as áreas foram afetados. Estamos juntos aos trabalhadores e empresas, dialogando e trabalhando pela retomada responsável da economia. A pandemia tem mudado nossas vidas, mas com a garra dos cearenses, temos buscado forças para superar cada desafio. E vamos conseguir vencer. Sempre juntos. Governo do Ceará.
os benefícios sociais, as informações previdenciárias mais importantes do seu dia. Todo sábado, às 7 horas da manhã, Jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Comando Luzenor de Oliveira, uma voz em defesa dos seus direitos. Alerta Geral. Economia, negócios, as suas finanças e o seu bolso, com o jornalista Carlos Alberto Alencar. Defendido pela equipe econômica, o tributo sobre movimentações financeiras pode gerar um efeito em cascata na economia e nas compras do brasileiro, do pãozinho ao supermercado. Na avaliação de especialistas, a incidência do imposto ao longo da cadeia de produção pode pesar nas contas do dia a dia, mesmo que os pagamentos sejam feitos em dinheiro. As transações realizadas pelas empresas para produzir mercadorias ou prestar serviços estarão, de alguma forma, embutidas no preço. O governo ainda não detalhou a proposta. Em declarações recentes, o ministro da Economia, Paulo Guedes, disse que a ideia em estudo é criar uma alíquota de 0,2% sobre pagamentos eletrônicos. Não se sabe se haverá isenções. Com base nas informações disponíveis, especialistas simulam o tributo que teria características similares às da CPMF, da antiga e famigerada CPMF, que afetaria as compras no cotidiano. As projeções levam em consideração que uma alíquota de 0,2% se transformaria na ponta em uma cobrança de 0,66%, segundo o cálculo do tributarista Eduardo Fleury, sócio da FCR Law, que estima o comportamento do tributo em uma cadeia de produção com 5 etapas. O peso do imposto sobre cada item, no entanto, pode variar, porque depende do tamanho e características de cada ciclo de produção. A alíquota efetiva de 0,66% seria apenas uma hipótese. Também não está incluso na conta o efeito da desoneração da folha de pagamento, que deve ser proposta junto com o tributo sobre transações. A expectativa do governo e de especialistas é que o alívio para as empresas possa se traduzir em mais empregos e até em preços mais baixos. O cálculo não considera mudanças que o governo pretende fazer em outros impostos. Mesmo com a possibilidade de o efeito do novo imposto ser reduzido por outras medidas, a ideia de tributar igualmente pobres e ricos é questionada, muito questionada. Para o tributarista Paulo Henrique Pegas, a tributação sobre pessoas físicas não seria o maior problema do novo imposto. Ele critica sobre a incidência das empresas em setores com margens de lucro menores, alerta o economista, pode resultar em alta de preços. Carlos Alberto Alencar, para o Alerta Geral. 7:52, unidades socioeducativas recebem scanners corporais para humanizar revista e reforçar a segurança de Assis Lira. Os centros socioeducativos do estado do Ceará começaram a receber os scanners corporais adquiridos pela Superintendência do Sistema Estadual de Atendimento Socioeducativo. A iniciativa faz parte de ações de segurança preventiva implementadas pela Superintendência, que tem a finalidade de humanizar as revistas entre colaboradores e as visitas familiares dos internos. O uso da tecnologia proporciona um procedimento mais preciso e de mais segurança quanto à entrada de objetos ilícitos
sem invasão de privacidade. Nesse primeiro momento, a testagem desses equipamentos inicia no Centro Socioeducativo Aloysio Lochaide, do qual foi verificado de parte todas as funcionalidades do scanner. O scanner é composto por equipamentos eletrônicos, sistema de detecção de raio-x com esteira, detector de metais, scanner de corpo todo e um outro para a região do tórax e abdômen. Todo o procedimento leva em torno de 12 segundos para ocorrer. Inicialmente, 6 unidades da capital utilizarão o uso da tecnologia nas revistas e, posteriormente, todas as unidades do Ceará terão o equipamento. Com informações do Ceará Agora, de Assis Lira para o Alerta Geral. Os novos caminhos da economia, o governo federal estuda manter o auxílio emergencial com valor menor até março. Carlos Silva. Sob pressão política para estender até o mês de dezembro o auxílio emergencial no valor de R$ 600, o governo federal argumenta que não há dinheiro para bancar a conta que em 5 meses já consumirá R$ 250 milhões, de reais, mas admite que com um valor menor é possível segurar o benefício. Aliados do presidente Bolsonaro começaram a trabalhar com um cenário de dificuldades em função do alto índice de desemprego e da queda na renda dos trabalhadores informais em função da pandemia do coronavírus e sinalizam que o auxílio emergencial, com um valor entre R$ 200 e R$ 300, pode ser prorrogado até o mês de março de 2021. É bom lembrar que o auxílio no valor de R$ 600 está garantido até este mês. A extensão do auxílio emergencial seria uma forma de compensar um possível atraso no Renda Brasil, o grande programa social que o governo Bolsonaro elabora e que irá unificar o abono salarial, o salário família e o seguro defeso. A alteração no valor do auxílio emergencial, que segue indefinido, depende do Congresso Nacional. Com informações dos bastidores políticos para o jornal Alerta Geral, Carlos Silva. Prefeitos de municípios do Ceará integram o movimento nacional contra a aplicação do mínimo constitucional de 25% na educação. Carlos Alberto. Prefeitos de cidades do Ceará se incorporam ao movimento nacional deflagrado para, em 2020, os municípios ficarem desobrigados do cumprimento do mínimo constitucional de 25% na educação. Os gestores alegam que não será possível cumprir esse percentual, uma vez que a pandemia do novo coronavírus exigiu a paralisação das aulas municipais. A reivindicação foi apresentada ao ministro da Economia, Paulo Guedes, e entra na pauta do governo federal a partir desta semana. A mobilização contra o cumprimento do dispositivo constitucional, que torna obrigatória a aplicação de 25% das receitas do município na educação, é da Frente Nacional de Prefeitos, FNP. Uma das cobranças da Frente Nacional dos Prefeitos é para ser permitido que os 25% estabelecidos pela Constitucional se refiram aos recursos empenhados e não apenas aos recursos efetivamente investidos em educação. Isso porque, segundo os prefeitos, muitas despesas chegaram a ser empenhadas, mas acabaram não sendo realizadas devido à paralisação das aulas durante o período de distanciamento social. Com informações dos bastidores políticos, para o Jornal Alerta Geral, Carlos Alberto. Alerta Geral. Esporte. Chegou a hora de falar de esportes. Final de semana movimentada no Campeonato Brasileiro. Teve Série A, Série B e também a Série C, além de campeonatos estaduais. Na Série C, o Ferroviário, nosso representante, jogou na Arena Castelão contra a equipe do Botafogo da Paraíba. E o Ferrinho venceu pelo placar de 2 a 0, começando bem na competição. Já na Série B, tivemos todos os jogos da primeira rodada no final de semana. Cuiabá 0, Brasil de Pelotas também 0. Confiança 2, Paraná Clube também 2.
Juventude 2, CRB 1, Operário do Paraná 3, Figueirense 1. O Cruzeiro, estreando na Série B, venceu o Botafogo de São Paulo pelo placar de 2-1 com um golzinho no final. O Avaí venceu o Náutico pelo placar de 3-1, Vitória da Bahia 1, Sampaio Correia 0. Tivemos ainda CSA 1, Guarani de Campinas 0, Ponte Preta 0, América Mineiro 1. E o Oeste empatou em 0-0 com a equipe da Chapecoense. Já na Série A tivemos 6 jogos no final de semana e alguns adiamentos. Vamos aos resultados. O Fortaleza estreou em casa a abertura do campeonato no último sábado e o Tricolor não foi bem, perdeu pelo placar de 1-0 na Arena Castelão para a equipe do Atlético do Paraná. O Coritiba perdeu em casa pelo placar de 1-0 para a equipe do Internacional de Porto Alegre. O Sport venceu o Ceará pelo placar de 3-2, um jogo para lá de polêmico com um pênalti meio duvidoso contra a equipe do Ceará. Já o Flamengo, atual campeão, estreou no Maracanã tendo muitas chances de gol, não concluiu e perdeu o jogo pelo placar de 1-0 para a equipe do Atlético Mineiro, com um gol contra do Felipe Luiz. Estava aniversariando e fez o gol contra. Não foi boa a estreia do Flamengo no Campeonato Brasileiro. O Santos ficou no empate de 1-1 com o RB Bragantino e o Grêmio venceu o Fluminense pelo placar de 1-0. 4 jogos foram adiados no final de semana. Botafogo e Bahia, pois o Bahia jogou no último sábado. Inclusive, jogando pelo Campeonato Baiano, o Bahia foi o campeão baiano desse ano. O Palmeiras jogaria com o Vasco da Gama, enquanto o Corinthians jogaria com o Atlético de Goiás. Os jogos foram adiados devido à final do Campeonato Paulista, onde no último sábado o Corinthians se enfrentou com o Palmeiras. No último jogo da decisão, empataram em 1-1. Nos pênaltis, o Palmeiras levou a melhor e conquistou o título do Campeonato Paulista. E o último jogo do dia, que também foi adiado, Goiás e São Paulo. Esse daí deu polêmica. O time do São Paulo já estava em campo. Inclusive, Daniel Alves falou que isso é um desrespeito com a equipe adiar um jogo dessa forma. Agora, vale ressaltar que o Goiás teve 10 jogadores que testaram positivo para o novo coronavírus. 8 titulares e 2 reservas. Detalhe é que os exames atrasaram bastante e isso irritou os jogadores do São Paulo que já estavam em campo. Para fechar nossa participação no esporte de hoje, vamos falando de Fórmula 1. Mais um grande prêmio, dessa vez em Silverstone. E quem venceu a corrida foi o Max Verstappen. Chegou em primeiro lugar, Lewis Hamilton em segundo, Valtteri Bottas chegou em terceiro lugar. A classificação de momento da Fórmula 1 tem Lewis Hamilton em primeiro lugar com 107 pontos, Max Verstappen em segundo com 77 e o Valtteri Bottas é o terceiro com 71 pontos. A próxima corrida acontece no próximo domingo, dia 16, onde acontecerá o Grande Prêmio da Espanha no circuito de Barcelona, na Catalunha. Falando de esportes, de Assis Lira para o Alerta Geral. Final do programa de hoje, a você uma excelente semana, obrigada pelo carinho, pela audiência. Em instantes no site searagora.com.br na íntegra, você tem todas as informações. O programa fica disponível em nossas redes sociais. Boa segunda-feira, não esqueça nosso encontro amanhã às 7 horas. Bom dia e até lá. Esta foi mais uma edição do Alerta Geral. Alerta.